passou, eu vi. O luxo na avenida consagrou e deu trio. Hoje tem marmelada. Desce, senhor, é show no brigadeiro. Brigadeiro é muito bom, até lá com o cimento. Passou, eu vi. O luxo na avenida consagrou. Vamos ouvindo então o samba. Hoje tem de marmelada. Copacabana. Desce, senhor, é show no brigadeiro. Brigadeiro é muito bom. Que confusão do apuração. O seu pretende só uma conquista. Eu vi o eterno capital da Santa Pugenas, mas a gente brasileira. Eu quero um pedaço do povo pra comemorar. O tempo dos reis, uma cor singular. Pedras e mistérios da Amazônia. Porque o quê? Poxa, assim fez nossa gente, ó majestade. Ó majestade do samba, falar de você não me deixa terminar. Morada de tantos baluartes, inovadora, uma religião vou exaltar. 21 estrelas desse pacão, comunidade eu sou, Copacabana, a poxa é o meu lugar. Aqui o samba é caminho do asfalto cruz, e faz cantar minha sereia, Antela fina, forte, madureira. Comunidade eu sou, Copacabana, a poxa é o meu lugar. Aqui o samba é caminho pra sol do cruz, e faz cantar minha sereia. Portela, fila, pode fazer. Vai, altaneira, vai, altaneira, me leva. O voo mais alto a sentar. 90 anos de uma história azul e branco. Seu esplendor, vitórias pra contar. Antigo engenho veio a inspiração. De Paulo, Benjamin, seu Natal e companhia. Magia, sua arte dominou o mundo. Primeiro enredo de tropa da avenida. Uma década de várias. Carnaval em tempos de guerra. Foi da favela para as telas do tiozão. Na alvorada, pelo sobrado filme. A pátria mais do filho então voltou. A tela do cinema. Passou, eu vi. O luxo na avenida consagrou e deu. Hoje tem marmelada. E aí está a Copacabana mostrando o seu carnaval aqui no Complexo Cultural do Porto Seco. A Copacabana que apresenta o enredo Se Eu For Falar da Portela, Não Vou Terminar. Kizzy, avaliações até este momento. Não, a gente estava falando agora que a Copacabana está vindo com duas alas de baianas, né? Ela veio com uma lá no início do desfile e agora vem com uma outra aqui no meio. Então pode ser que dentro dessa quantidade limite que tem que ter, pode ser essa segunda ala que vem de azul. A gente consegue identificar também algumas alas da escola que não tem cabeça. E isso possa vir a prejudicar na questão de tema enredo, né, Sérgio? A questão de fantasia. Quesito de fantasia. Uma religião vou exaltar. 21 estrelas desse pagão. Com unidade eu sou Copacabana. A poxa é o meu lugar. Aqui o samba é caminho pra sol do cruz. E outro detalhe assim, ó. Nós percebemos na leitura do enredo da Praiana, na medida que a Praiana desfilava, a gente identificava o enredo. Já aqui na Copacabana, por exemplo, esta ala, que logo a TV estará mostrando, que é a segunda ala de baianas, que vem toda ela em azul, no organograma diz que ela é Brasil Panteão de Glórias. Mas tu olhares para a fantasia, tu não identificas isso. E isso é um prejuízo no quesito fantasia para a escola. E agora já aparece ali na tela essa segunda ala de baianas que a gente falava. Brasil Panteão de Glórias, que é um dos enredos que levou a Portela ao título. Mas tu não identifica na fantasia essa caracterização. E você, quer participar da nossa cobertura?
manda uma mensagem pra gente, faça o seu comentário, a sua pergunta, através da hashtag CarnavalTVE e também pela nossa página www.tve.com.br ou ainda pelo facebook.com/TVE Pública RS. A TVE está fazendo essa cobertura do Carnaval de Porto Alegre, do Grupo Intermediário A, em alta definição, em HD, com todos os detalhes para você. E você também pode assistir através da nossa página na internet. Tem um link lá que você pode assistir o nosso Carnaval ao vivo. Vês nossa gente, ó majestade do céu, pra falar de você, não me deixa. Sérgio, e como estão os carros alegóricos? Não, os carros estão simples, não é? Mas estão dentro da caracterização do enredo. Claro que tem esse que está vindo aqui, já perto o recuo de bateria, que representa um dos títulos da Portela. Esse que agora está aparecendo aí, representando o enredo hoje, tem marmelada, tem sim senhor. Porque no ano anterior a esse enredo, a Portela se achou roubada. E por esse motivo, veio no ano seguinte com esse enredo. Aí tem uma caracterização, não é? Do circo, que era o que representava o enredo da época. Esse é um carro que tem um colorido muito bonito, forte, vibrante, bem caracterizado. E os outros carros estão dentro do enredo, mas bem mais simples. Magia, sua arte dominou o mundo. Primeiro enredo de uma batalha linda, uma década de glória. Carnaval em tempos de guerra, foi da favela para as terras do Tchossá. Na alvorada, pelo seu bravo pioneiro, a batalha do filho então voltou na tela do cinema. Passou eu vi o luxo na avenida, consagrou e deu tri. Hoje tem marmelada. Esse senhor é show no brigadeiro, brincadeira multidor na tela do cinema. Passou eu vi o luxo na avenida, consagrou e deu tri. Hoje tem marmelada. Esse senhor é show no brigadeiro, brincadeira multidor. Que confusão na apuração, o só que eternizou uma conquista. Eu vi o eterno capital, traçada por gelas, paisagem. Eu quero um doce! Um pedaço do bolo pra comemorar. O tempo dos reis, uma porta segura. Lendas e mistérios da Amazônia. O que, o que? Ô, Jossi, vês nossa gente, ó majestade. Ó majestade do céu. 15. Você estava comentando sobre expectativas de Copacabana e que Copacabana fez um desfile muito lindo e muito forte, empolgante no ano passado, quando foi campeã do grupo de acesso e que, pelo que a gente está vendo no desfile deste ano, já no grupo intermediário A, é um desfile que não empolga tanto. Uma escola constrói ano a ano a sua trajetória, quer dizer, é sempre muita luta e tentar então se superar a cada ano. A expectativa é sempre essa, né? Que as escolas sempre se superem, né? Então, por isso se criou uma expectativa muito forte, né? Porque a Copacabana, ela fez um trabalho de base, ela tinha um projeto muito ousado, inclusive que abrangia e que abraçava a comunidade, tanto que no ano passado, na hora que a Copacabana passou, a gente tinha uma grande representação da comunidade da Bom Jesus nas arquibancadas. Então, o que acontece? Às vezes acontece, como a gente já tinha falado antes, que se desenvolver um trabalho dentro de uma escola não é fácil, tem toda uma questão financeira, tem toda uma questão de busca de patrocínio para isso. A Copacabana vem falando de Portela, segundo a gente sabe, a gente não se conseguiu um apoio da Portela relacionado ao tema, então foi praticamente uma carreira solo, porque a Copacabana teve que bancar o tema que está sendo desenvolvido hoje. Então isso acaba dificultando um pouco, tu não concorda, Sérgio? Não tem nem dúvida. E na medida que a gente vai vendo o desfile da escola, eu vou lembrando
Na sexta-feira à noite, quando estava aqui no Porto Seco, eu encontrei a Dalbenice e encontrei o Danilo. Danilo, que é o atual presidente do Conselho da Copacabana. E ele revelava para a Dalbenice que um dos fornecedores que ele tinha de sapatilha para a escola, a pessoa havia comunicado a ele que não tinha como entregar a necessidade que ele tinha, que a escola estava necessitando. E que ele ia, no sábado, tentar outros fornecedores. Ora, a gente está vendo alas passar por aqui, entendeu? Descalço, de pé no chão. Isso me leva a crer, entendeu? Daquilo que eu escutei ainda na sexta-feira do presidente do conselho para Dalbenice, que estava encontrando dificuldades com sapatilhas. E lá na dispersão, Thaís Baldasso tem novidades para a gente. Fala aí, Thaís. Oi, Nilton, eu converso aqui com a comissão de frente da escola que homenageia a Portela do Rio de Janeiro. Eu vou conversar com o Rafael Melo, ele que fez o papel, interpretou a Águia da Portela, também chamada de Majestade do Samba. Rafael, pela primeira vez desfilando pela escola Copacabana, que responsabilidade interpretar esse personagem. Verdade, boa noite. É uma responsabilidade não só vir representando a Portela, mas também o símbolo da Portela, que é a Águia, que é chamada como a Majestade do Samba. E a gente está muito feliz. É um trabalho que a gente já vem fazendo desde abril, com todos juntos. Estamos aí fazendo mais um carnaval em Porto Alegre. Certo. Escobar, tu também interpretaste um personagem muito importante, que é o fundador da escola, o Paulo da Portela. Exatamente. Para mim é uma honra estar podendo representar Paulo da Portela, fundador da Portela, uma grande figura, uma grande estrela, teve uma grande importância dentro da escola. Tá certo. Quero saber como é que é a torcida desse grupo aqui para Copacabana se consagrar novamente campeão. Ficaremos muito felizes, né? Porque é um trabalho, nós viemos trabalhando, dando duro com ensaios e pesquisa. Então, vindo à escola junto também, estamos torcendo bastante. Ficaremos muito felizes com o resultado, se Deus quiser. Tá certo, obrigada, gente, sucesso. Tá aí os integrantes, então, da escola Copacabana, que foi a campeã em 2013, que vem com 20 alas e 3 carros alegóricos, Nilton.